Satiricum, satiricum. Mascara eu vou. Eu tô de regra só. Sim, mano, quando não é graga, eu basti que eu não. Eu vou estar aqui na gota flu. Do you want to listen to me? Churuacha. Churuacha, o mate por essa duna, duna, a criança. O clube foi a alegra, a sananja. Mas o box traga, a gente não é o organo de si, que chura. Chura o pano, mande, ele corta. Mas é só o que é, mano.